Fala galera, tudo tranquilo? Pessoal, é o seguinte, no vídeo de hoje vamos estar mostrando vocês algumas partes da instalação daquele sistema lá que a gente fez para o Fiat Strada, tá? Eu vou estar mostrando ele aí em cima do carro, todo pronto, já tocando. Não deixe de conferir, acompanhe o vídeo até o final, se inscreva no canal, deixe o seu comentário e deixe o seu like também. Valeu! Bom galera, então tá aí, já damos início de instalação, tá aí todo o sistema de barramento aqui, lado positivo, aqui lado negativo. E seguinte, os cabos, como é uma distância que alguns aí não chegam nem a 50 centímetros, a gente está usando cabo de 35 milímetros. E seguinte, estamos soldando aí, ó, apenas a metade, tá vendo? Algumas pessoas não gostam que faz a solda por conta que dizem da perda, né? Eu não levo muita fé nesse papo, mas enfim. Aqui eu tô fazendo o seguinte, tô colocando solda apenas na parte de cima, tá? Como vocês podem ver aí, ó. A solda tá apenas na parte de cima, para que o parafuso pegue apoiado e aperte a parte de baixo contra a peça, né? Para não correr o risco dele ficar entre os cabos e não prender. O grosso é embaçado para manusear, né? Bom, zerado. Quero mostrar para vocês o seguinte, aproveitar que está aberto aqui, ó. Tá aí a gente, nesse projeto, estamos usando o ESV de 610 da Snake, né? Como vocês podem ver, temos dois drivers D405 e dois drivers D405 Trio. Os médios todos ligados em paralelo, se vocês perceberem, tem dois fios por aqui, ali sai dois, aqui já são quatro, né? Que seria 2 e 2. Vai todinho e fecha em um chicote só ali, ó. Toda a ligação é feita em paralelo aí, tá? O nosso grave também feito em paralelo. Mas enfim, depois eu vou estar falando mais sobre isso aí. Bom pessoal, é o seguinte, já demos uma adiantada aí no processo, né? Como vocês podem ver aí, fizemos a instalação de LED, tivemos alguns problemas com ela, mas graças ao bom Deus já conseguimos resolver, tudo funcionando perfeitamente aí, ó. Como vocês podem conferir, a princípio uma total bagunça aí, mas quem trabalha com isso sabe que é inevitável, mas enfim, isso não importa. Agora eu vou estar terminando de fixar alguns médios que eu coloquei no local ali também. Aliás, né, que eu folguei para poder verificar se tinha cortado o fio dos LEDs, mas está tudo ok. Aqui está o nosso caixote de baterias. A princípio aí todo desencaixado, né, porque eu tinha que ficar levantando a tampa para estar mexendo aí dentro.
Tô mostrando para vocês como tá o esquema aqui dentro, ó. Tá aí, ó. Toda a fiação vai ficar aqui dentro escondido. Reparem que aqui tem um barramento, ó. Aqui também tem outro barramento, né? São dois barramentos, positivo e negativo. Agora eu vou estar colocando os LEDs no local, empilhando ele ali no cantinho e tentar colocar para tocar. A voz que emociona. Aí galera, olha o somzinho já todo montado em cima da estradinha aí, ó. Como eu disse pra vocês, tá vendo aqui, ó. Aqui ficou o step. Aqui ficou o local aqui onde a gente vai aproveitar para estar guardando os cabos. Aqui vai ficar os cabos, ó, para você ver como já ficou apertado, ó. Tá dando um giro aqui, para que vocês possam ver melhor. Tá vendo aí, ó? Aqui já ficou o step. Tá vendo o porquê que o caixote teve que ser dessa forma? Ficou bem colado no step, ó. Tá aqui o 8000, ó. Ligar o flash, tá ali o 8000 funcionando aí, ó. Se não faz aquele recuo pra dentro, não ia caber. Tá ali a fonte 3000, 1200 central de LED. Tá aqui o rack, ó. O pessoal tá aí amarrando para poder seguir viagem. É isso aí, nesse sistema aí a gente tem dois shivers de 18 polegadas, 3.8, 4 ohms, tocando com 8000. Temos aqui 6 médios de 10 polegadas, 4 drivers 405 e 2 ST200. Aqui dentro a gente tem toda a parte de instalação, né? Como já mostrei algumas partes para vocês aí. Temos aqui desse lado o barramento positivo, do lado de lá o barramento negativo. Vou tentar girar aqui para estar mostrando para vocês. Aqui está o processador. Aqui é o barramento negativo desse lado. Então é isso aí. Bom galera, é o seguinte, tá aí, vocês viram aí que esse sistema foi um negócio meio complicado de se fazer ali a parte do caixote. Vocês viram aí que o espaço era bem pouquinho. Deu pra ver também que ficou bem coladinho aí no step, tá? Enfim, deu pra vocês acompanharem também no outro vídeo algumas partes da construção dele. E o seguinte galera, eu quero pedir desculpas se caso ficou algum detalhe sem filmar, tá? Porque assim, às vezes é uma correria grande, eu que tenho que resolver tudo, tá? Tanto filmar, como editar, como fazer as coisas. Então, às vezes na correria ali a gente acaba esquecendo de alguns detalhes. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Peço que se inscrevam no canal, deixe o seu like, deixe o seu comentário aí também para estar ajudando a gente, viu? Valeu, muito obrigado por ter estado comigo até aqui e até o próximo vídeo.